Olá pessoal, meu nome é Antônio e na aula de hoje a gente vai continuar falando sobre compassos. Como eu disse, por ser um tema que às vezes as pessoas se atrapalham um pouco, a gente vai dividir em aulas mais curtinhas. Então é importante para entender isso daqui que eu vou falar, que você tenha assistido a nossa aula sobre pulsos, deve estar aparecendo aí no card. Nessa aula eu falo que isso daqui é um pulso, é algo que é constante e sempre igual. Não tem nenhum pulso aqui que é diferente, mais forte ou mais fraco que o outro. É um pulso. Na aula seguinte a gente falou que se eu pegar um desses pulsos e acentuar ele, eu estou agrupando esse pulso. Repara que essa palavra agrupar, muitas vezes ela pode ser confusa. Quando você fala que um agrupamento de pulsos, já vi muita gente pensar que é isso aqui. Um, dois, agrupei ali. Um, dois, quando na verdade não tem nada a ver. Cuidado quando você for ensinar isso para os seus alunos. Essa palavra agrupamento, muitas vezes, pode ter a ver com separação. E aqui o agrupamento ele se dá por meio de acentuações. Agrupei a dois, ó. Um, dois. Vou agrupar três. Dois, três. Um, dois, três. Certo? É assim que se dá esse agrupamento. E o agrupamento de pulsos é o compasso. Foi isso que a gente conversou naquela aula. Caso você não tenha visto, assista. Hoje eu quero que você olhe para dentro do pulso. A gente vai dar um passo além e eu quero que você repare se existe alguma diferença entre essas duas coisinhas que eu vou tocar para você agora. Identifica, primeiro, como você já sabe identificar, se é em 2, em 3, em 4, em 5. Identificou? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos lá. Bacana. Cantarola isso daqui. Pa-pa-pa-pam. Quantas coisinhas, quantas notas cabem dentro de cada um daqueles 1, 2, 3 que você identificou? Você fala, às vezes cabe mais, às vezes cabe menos. Eu sei, às vezes tem notas mais curtas e às vezes mais longas. Por exemplo, o primeiro gesto, o primeiro motivo aqui. Pa-pa-pa-pam. Então eu tenho três coisinhas e uma coisa mais longa, né? Três notinhas e uma nota mais longa. Eu quero que você abstraia isso, que você pense qual que é a estrutura que está por trás. Você ouve isso daqui? No primeiro tempo, eu já te informo, pá, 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 couberam três coisinhas aqui dentro. Então, é como se o esqueleto, como se a estrutura métrica dessa música fosse pá, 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 pá. Toquei algo diferente aqui, mas não importa. O que importa é isso daqui, que a cada tempo você tem tá, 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 tá. Então você segue tendo aqueles três pilares que você já tinha identificado já de cara, só que agora você deu um passo além, você fala, ah, cada um desses tempos é subdividido, essa palavra é importante, ele é subdividido dentro do tempo em três coisinhas. Agora, ouve isso daqui. Continuo tendo três pilares, correto? Pá, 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 pá. No primeiro tempo eu já te informo, pá, pá, couberam duas coisinhas só dentro de cada um desses tempos, dentro de cada um desses pilares. Então, ok, eu sigo tendo três tempos, só que agora, em vez de três coisinhas dentro de cada um, eu tenho só duas. Muito bem. Isso daqui é a diferença entre um compasso. Ambos são ternários, certo? Mas um é um ternário composto, porque eu subdivido o tempo dele em 3, e o outro é um ternário simples, porque eu subdivido o tempo dele em 2. Dá um segundinho, digere essa informação, assiste de novo esse trechinho, e eu quero que você faça o seguinte, retorne às músicas que você assistiu, que você ouviu na última aula, e agora, além de identificar se é em 2, em 3 ou em 4, eu quero que você identifique também tempos subdivididos em 2 ou em 3. Ah, tem outras subdivisões? Não, é isso daqui que eu quero que você identifique agora, tá? Por quê? Isso daí vai te dar uma palavra a mais. Por exemplo, antes você identificou que tal música é binária. Um, dois. Um, dois. Agora você reparou na melodia dela, e a melodia dela é algo como... Inventando aqui. Quantas coisinhas couberam dentro de cada nota? Mesmo sabendo que tem notas mais curtas, mais longas, se fosse para você abstrair isso daí e pensar na estrutura por trás. Pam, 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 pam,
três coisinhas dentro de cada pilar. Portanto, se tem dois pilares, dois tempos, então é um binário. Já sabia disso, você já sabia disso na última aula. Agora você reparou que tem três... Tá, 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 tá. Então é um binário composto. Caso contrário, caso seja... algo mais próximo disso daqui, pá, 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 seria um binário simples. Legal? Essa daqui, galera, é a grande diferença entre compassos simples e compostos. É a única diferença, na verdade, tá? É a diferença. Digo assim porque muita gente se confunde, especialmente porque a primeira coisa que as pessoas te trazem quando vão falar de compasso são as fórmulas. E as fórmulas, meu amigo, minha amiga, não te dizem nada. Elas te dizem depois. Depois que você tem essa conversa aqui, você bate o olho lá. Ah, ok. É essa acentuação que esse compositor quer que eu faça como performer, como leitor da música dele e tal. Mas caso você, para um aluno seu, chegue e primeira coisa, entregue os números, esses números não dizem nada. Tá? Assim como para nós, na nossa história de aprendizagem. O que era aquele pauzinho quando você é criança? É um pauzinho, não é nada. O que é aquela bolinha? É uma bolinha. Né? Depois de todo um repertório de aprendizagem, depois de uma série de comportamentos adquiridos, aí que você fala, ah, tá, isso daqui pode ser só um pauzinho vertical, mas pode ser a letra I, pode ser o número 1. Né? A bolinha, que antes era só uma bolinha, ah, pode ser um O, pode ser um 0. Né? Só que quando a gente viu esses números, a gente já sabia falar, a gente já tinha o conceito de número. E na sequência você vai lá e fala, ó, é assim que a gente representa.